Olá, queridos alunos da EJA, sejam bem-vindos a mais uma aula. Eu sou a professora Laís, vocês já me conhecem, né? E eu estou aqui para acompanhar vocês em mais um momento de aprendizagem. Então, vamos lá? Eu imagino que você já esteja aí com seu material, com tudo prontinho. Pega o seu lápis, seus cadernos, que nós vamos começar aqui um assunto novo, que talvez você não tenha ainda estudado em matemática. Provavelmente você já tem essa noção, mas como é um assunto novo, é interessante que você esteja aí com o seu caderno e a sua caneta em mãos, ok? Vamos lá. Para começar, vamos ter aquela mensagem inicial de Winston Churchill, que ele que foi o primeiro-ministro da Inglaterra, né? Como se fosse o presidente da Inglaterra. E ele diz o seguinte: você nunca vai chegar ao seu destino se você parar e atirar pedras em cada cão que late. Olha só o conselho que ele diz para nós, né? Se você quer chegar no seu destino, você tem uma meta, um objetivo, e for parar para ouvir e rebater cada crítica que você recebe, você nunca vai chegar onde você quer. Então, é melhor você deixar para lá, né? Ignorar essas críticas, né? Que ele diz assim: atirar pedras em cada cão que late, são as críticas que a gente recebe quando estamos não direcionando para o lugar onde a gente quer. Imagina se a gente for parar para prestar atenção em cada crítica e ainda ficar discutindo, né, com as pessoas que nos criticam, que nos colocam para baixo. Então, essa é o conselho aí de Winston Churchill para você chegar no seu destino, ou seja, no seu objetivo, para conquistar o seu sonho, a sua meta. E aí, depois dessa mensagem, né, desse conselho de uma pessoa que conseguiu, depois de muitas críticas, chegar a ser o primeiro-ministro da Inglaterra, nós vamos agora para as perguntas iniciais da nossa aula. O que você pensa sobre a igualdade entre as pessoas? Nós estamos, né, no tema gerador direito e cidadania, estamos estudando várias assuntos sobre isso, né, em várias disciplinas. E aí, o que você pensa sobre a igualdade entre as pessoas? É algo importante que deve ser trabalhado, deve ser conquistado e buscado? Mas em matemática, qual é o conceito de igualdade na matemática? E o que ele representa? Pois é, nós utilizamos, né, um sinalzinho ali de igual. E a gente aprende essa questão de igual ou diferente lá nos primeiros anos de estudo. Mas o que é que esse conceito representa e como é que isso pode ser estudado de uma forma mais profunda? É sobre esse assunto que nós vamos estudar hoje, ok? E aí nós vamos começar a compreender essa ideia de igualdade, né? Para começar, vamos compreender essa ideia de igualdade com esse vídeo aqui do Khan Academy, que já vai trazer para nós esse conceito relacionado à E aí, matemática. pessoal, tudo bem? Nessa aula, nós vamos aprender a compreender a ideia de igualdade. Bem, mas o que é igualdade? Quando nós não temos diferença entre duas coisas, nós dizemos que elas são iguais. Por exemplo, aqui eu tenho algumas figuras que são iguais. Eu tenho essa carinha feliz aqui, que é igual a essa carinha feliz. E eu tenho essa nuvem aqui, que é igual a essa nuvem aqui. E, por fim, eu tenho essa flor, que é igual a essa flor. Ou seja, essas figuras elas têm uma relação de igualdade, ou seja, elas não apresentam diferença. Agora, se eu pegar esta uva aqui,
observe que ela é diferente desse coração. Ou seja, essas duas figuras, elas não apresentam relação de igualdade. Agora, imagine que eu tenho aqui um total de 8 estrelas. E eu queira somar esta quantidade com as duas estrelas. E aí eu te pergunto, quantas estrelas nós vamos ter? Eu posso colocar as 8 estrelas que eu tenho aqui. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. E posso colocar mais duas estrelas que eu juntei. Ou seja, eu fiquei com um total de 10 estrelas. Ou seja, a quantidade que está aqui é a mesma quantidade que está desse lado aqui. O que eu fiz aqui foi uma adição de estrelas. Agora, imagine que eu tenha 5 corações aqui. E eu quero subtrair, ou seja, eu quero tirar 2 corações. E a minha pergunta é, com quantos corações nós vamos ficar? Se eu tenho 5 corações e eu tirei 2 corações, significa que eu vou perder 2 corações aqui, não é? Então, eu vou ficar com uma quantidade de 3 corações. Então, nós vamos ficar com uma quantidade de 3 corações. E, novamente, isso daqui representa a mesma coisa que isso daqui. Ou seja, eu fiz uma subtração. Agora, voltando aqui para a adição, eu te pergunto, será que existe uma outra quantidade de estrelas que eu vou somar e o resultado vai dar 10 estrelas? Por exemplo, se eu colocar aqui 6 estrelas, então 6 estrelas, e somar com mais 4 estrelas, isso vai ser igual a quantas estrelas? Se nós contarmos, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 estrelas. Então, o resultado disso é 10 estrelas, correto? Então, eu posso colocar as minhas 10 estrelas aqui. Ou seja, se eu somar essas duas quantidades, vão representar a mesma coisa que essa aqui. E sabe qual é o interessante disso? É que eu estou falando de igualdade, não é isso? Então, e se eu quiser, em vez de colocar em figuras, representar em números? Ou seja, aqui eu tenho um total de 8 unidades. E eu estou somando isso com um total de 2 unidades. E isso está dando 10 unidades. E se eu fizer a mesma coisa aqui do lado direito, eu tenho que isso aqui representa um total de 6 unidades e eu estou somando com 4 unidades. Isso também deu 10, ou seja, deu 10 unidades. O que eu quero que você note é que se eu somar 8 mais 2, isso vai representar a mesma quantidade que 6 mais 4. Ou seja, o número 10 ele pode ser escrito como 8 mais 2 e também como 6 mais 4. Você consegue pensar em uma outra forma de escrever o número 10? Eu consegui pensar aqui em 5 mais 5, que também dá 10, e também em 9 mais 1, que também dá 10. Ou seja, existem várias maneiras de se escrever o número 10. E, claro, não apenas o 10, né? Todos os números, como, por exemplo, o número 3, que está representado por esses 3 corações aqui. Então, aqui é o 3, e aqui eu tenho um total de 5 unidades, ou seja, 5 corações, e eu vou diminuir isso por 2 unidades, e isso é igual a 3. Deixa eu colocar o 3 aqui embaixo para ficar melhor de ver. Então, aqui eu tenho 3 unidades. E, novamente, existem outras formas de se representar o 3? Sim. Por exemplo, eu posso colocar aqui
Na minha subtração, 6 menos o 3. Isso é a mesma coisa que 3 unidades. Eu também posso colocar, por exemplo, 9 menos 6, que também é igual a 3. Ou seja, a subtração 5 menos 2 é igual à subtração 6 menos 3. Posso até colocar isso aqui. Então, 5 menos 2 representa a mesma quantidade que 6 menos 3, porque ambos dão resultado de 3 unidades. Na verdade, o que eu quero que você note nessa aula é que existem somas ou subtrações que representam a mesma quantidade. E quando elas representam a mesma quantidade, elas são iguais. E quando não representam a mesma quantidade, elas são diferentes. Por exemplo, o número 12, ele pode ser escrito como 10 mais 2, mas ele também pode ser escrito como 11 mais 1, ou então como 8 mais 4. Mas ele também pode ser escrito como 14 menos 2. Ou seja, rapidinho, eu descobri 4 maneiras de representar a mesma coisa. Ou seja, rapidinho, eu consegui representar a mesma coisa com números diferentes e operações diferentes. Então, eu posso dizer que 10 mais 2 é a mesma coisa que 14 menos 2. Ou então, eu posso dizer que 8 mais 4 é a mesma coisa que 11 mais 1. Ou seja, nós temos uma igualdade entre números. Mas agora... Então, esse é o conceito de igualdade que nós temos que aprender e aplicar na matemática. Esse símbolo que nós conhecemos, o símbolo de igualdade, ele é muito importante. Vamos... E aí, pessoal? Nós podemos dizer, por exemplo, que uma igualdade é quando duas operações ou duas quantidades são iguais entre si. Ou seja, quando uma e outra têm o mesmo número de unidades. Utilizamos o símbolo igual para representar essa relação. E aqui, por exemplo, representando com figuras, a gente pode utilizar o sinal aqui para dizer que, de um lado, tem a mesma coisa que tem do outro lado. Tem um brigadeiro de um lado e, do outro lado, um brigadeiro também. E aqui, no segundo caso, tem um brigadeiro e uma bala, mas, do outro lado, também tem um brigadeiro e uma bala. E o sinal que fica aqui no meio, mostrando que dos dois lados tem a mesma coisa, é esse sinal de igual, tem a mesma quantidade, são quantidades equivalentes. Nos dois exemplos, temos igualdades, pois as partes à esquerda e à direita do sinal de igual têm exatamente o mesmo número de figuras e as mesmas figuras. Então, se por acaso aqui fosse um doce diferente, fosse um beijinho e um bombom, né? Eu estou chamando de bala aqui, um beijinho e um bombom de um lado, um brigadeiro e uma bala do outro, aí já não poderia mais ser usado o sinal de igual. Então, essa é a noção aí de igualdade que pode haver, né, que existe na matemática. Esse aqui é o conceito. Tem que haver realmente tudo que tem de um lado, tem que ter do outro lado. Na adição e subtração, nos outros exemplos, nós também podemos perceber que o resultado das operações é sempre igual. Por isso, nós podemos afirmar que ambos os membros, ou seja, os dois lados da igualdade, são iguais, tratando-se de uma igualdade. Ou seja, cada lado de uma igualdade se chama de membro. O primeiro membro, que fica aqui do lado esquerdo, e o segundo membro do lado direito. E aqui, cada uma dessas somas, quando a gente vai ver, o resultado delas tem o mesmo, quer dizer, cada uma dessas somas tem o mesmo resultado.
né? 2 mais 5 igual a 7. E 5 mais 2 é 7. Então, eu posso dizer que 2 mais 5 é igual a 5 mais 2, porque eles têm o mesmo resultado. Então, eu posso utilizar o sinal de igual. Da mesma forma, 1 mais 4 no primeiro membro é igual a 3 mais 2 que está no segundo membro, porque eles representam a quantidade de 5 que é igual a 5. E eu posso também fazer utilizando duas operações diferentes. Nesse caso aqui, olha, 9 menos 6 no primeiro membro é igual a 1 mais 2. Por quê? 9 menos 6 é 3 e 1 mais 2 é igual a 3 também. Então, se os dois têm o mesmo resultado, então os dois podem ser considerados iguais. E eu posso utilizar esse sinal aqui. Agora, nós vamos praticar com a Khan Academy, que, se você não conhece, é uma plataforma de estudos onde você pode se inscrever, se cadastrar. E lá você tem vídeos, tem artigos e tem atividades como essa que nós vamos fazer aqui para praticar um pouco mais sobre cada assunto que você estiver aprendendo. É muito legal e você aprende de uma forma lúdica. Vamos lá agora. Agora eu vou colocar na outra tela para vocês. Pronto, aqui nós estamos na plataforma da Khan Academy. Aí aqui ele já está mostrando para vocês. Observe as sentenças abaixo e assinale a alternativa que apresenta uma igualdade entre elas. Então, a gente vai escolher uma resposta aqui dessas três. Então, eu tenho 9 menos 9 é igual a 8 mais 8, 5 menos 2 é igual a 18 menos 3 e 5 menos 4 é igual a 9 menos 7. A gente vai dizer qual dessas daqui que é verdadeira. Então, vamos lá? Essa daqui, 9 menos 9 é 1 e 8 menos 8 é 1 também. Então, eu posso dizer que é essa. Como ele já disse que só tem uma resposta certa, então, eu não preciso ver as outras, né? Eu já sei que 9 menos 9 é 1, 8 menos 8 é 1. E o sinal aqui de igual me diz que os dois têm que dar o mesmo resultado. Então, vamos lá? Vamos verificar? Ok, acertamos. Então, vamos para a próxima. Da mesma forma, vamos agora ver qual é aqui a que representa uma igualdade. 12 mais 3, 15. E 10 mais 5, 15. Então, eu já sei que é essa daqui, porque 3 mais 4, 7, 6 mais 7, 13, e 7 mais 9, 16, mais 8 mais 5 é 13. Então, essa daqui é que as duas vão dar o mesmo resultado. Então, vamos lá. Então, correto. Vamos para a próxima. E agora, eu também tenho que escolher a que apresenta igualdade, ou seja, os dois membros têm que ser iguais. Vamos lá? 5 mais 2, 7. E 13 mais 3, 16. 2 mais 3, 5. E 10 mais 5, 15. 2 mais 9, 11. E 9 mais 2, 11. Então, vai ser essa daqui. Muito bem, acertamos. Vamos para a próxima. 19 menos 9, 10. 7 menos 8, não pode, né? Então, nem pode ser essa. 5 menos 2, 3. 8 menos 3, 5. 15 menos 4, 5. 15 menos 4, 9. Ou 15 menos 4, 11. E 20 menos 9, 11. Então, vai ser essa daqui. Aqui deu 11. Então, acertamos. Acertamos as três. As quatro perguntas. Então, aqui você pode fazer isso também. Pode se inscrever nesse mesmo
nesse mesmo site, Khan Academy. Agora vamos voltar lá para o nosso, para a nossa aula. E essa relação de igualdade entre os membros também ocorre na multiplicação e na divisão, como nós vamos ver nesses dois vídeos a seguir. E aí, pessoal, tudo bem? Na aula passada, nós falamos a respeito da relação de igualdade entre dois membros na adição e na subtração. E nessa aula, nós vamos falar a respeito da multiplicação e da divisão. E vamos começar aqui pela multiplicação. E para isso, nós vamos calcular 4 vezes 2. E nós sabemos que 4 vezes 2 é... Aí eu te pergunto, será que existem outros dois números que multiplicados vão dar resposta 8? Pause o vídeo e tente pensar neles. Os dois números que eu penso aqui inicialmente são 1 e 8. Quanto que dá 1 vezes 8? 1 vezes 8 também dá 8, não é? Então, nós podemos concluir que 4 vezes 2 é a mesma coisa que 1 vezes o 8. Ou seja, essas duas operações dão o mesmo resultado, sendo que aqui do lado esquerdo eu chamo de primeiro membro e do lado direito eu chamo de segundo membro. O que eu quero dizer com isso é que existem diferentes maneiras de escrever o mesmo número através da multiplicação. Por exemplo, eu também posso pensar aqui em 10 vezes o 2. Eu vou colocar o 2 de cor diferente. Nós sabemos que 10 vezes 2 é a mesma coisa que 20. Agora, se eu inverter aqui de posição o 10 com o 2, vai dar o mesmo resultado? Ou seja, eu vou fazer agora 2 vezes o 10. E 2 vezes 10 também vai dar 20. Ou seja, essas duas relações aqui, elas são iguais. Elas são equivalentes. Isso significa que elas são iguais. E aqui tem mais uma coisa ainda. Não importa a ordem que eu colocar os números, o resultado sempre vai ser o mesmo. Ou seja, a ordem dos fatores não altera o produto. Só para lembrar aqui rapidinho. Esse número aqui a gente chama de fator, esse aqui também de fator, e esse aqui o resultado de produto. Então, a ordem dos fatores não altera o produto. Isso por causa da relação de equivalência. Agora, meu amigo, pense o seguinte: nós sabemos que 5 é igual a 5, correto? Sendo que esse aqui é o primeiro membro e esse aqui é o segundo. Se eu multiplicar este lado aqui por 3, o que acontece? Deixa eu colocar isso aqui ao lado. Então, eu vou multiplicar este lado aqui por 3. E nós sabemos que 3 vezes 5 é igual a 15, e do lado direito, isso vai ser 5. E aí eu te pergunto, 15 é igual a 5? Não, é diferente. Por isso, esses dois números não são equivalentes. E eu concluo com isso que eu não posso escolher um número e multiplicar somente um lado da igualdade. Mas o que acontece se eu multiplicar os dois membros por 3? Ou seja, eu vou multiplicar o lado esquerdo e o lado direito por 3. Então, 3 vezes 5 aqui e 3 vezes 5 aqui. E nós sabemos que 3 vezes 5 é igual a 15. 15. E aqui também, 3 vezes 5 também dá 15. Ou seja, essas duas relações, elas são iguais. Ou melhor dizendo, são equivalentes. Com isso, eu posso concluir que se eu multiplicar um membro por um valor que eu escolher, eu tenho que multiplicar o outro também. Senão, a relação não vai ser mantida. Ou seja, aqui eu multipliquei o primeiro membro por 3, mas não multipliquei o segundo. Com isso, os membros não são equivalentes. Agora aqui, eu multipliquei os dois membros. Então, eles são equivalentes. Ou seja, o que eu fizer em um, eu tenho que fazer no outro. E a mesma coisa também acontece na divisão, que agora é o que nós vamos ver.
E aí, pessoal, tudo bem? Nessa aula, nós vamos continuar falando a respeito da relação de igualdade entre dois membros, mas vamos focar agora na divisão. Deixa eu descer aqui para ficar melhor e vou colocar a divisão. Por exemplo, se eu tenho aqui 30 dividido por 2, isso dá 15, não dá? Aí eu te pergunto, você consegue pensar em outros dois números que divididos vão dar 15 também? Pause o vídeo e tente pensar. Eu penso aqui rapidamente em 75 dividido por 5. E nós sabemos que 75 dividido por 5 também dá 15. Ou seja, essas duas relações aqui, elas são iguais. Elas são equivalentes. Sendo que esse aqui é o primeiro membro e esse aqui é o segundo. Então, essa relação de equivalência, ela também é válida para a divisão. E aqui tem uma coisa bastante importante. Por exemplo, se eu dividir 30 por 2, 30 dividido por 2, nós sabemos que isso é igual a 15. Agora, se eu alterar a ordem aqui, ou seja, colocar o 2 na frente, 2 dividido por 30, nós não vamos ter uma divisão exata. Isso não vai dar 15. Ou seja, nesse caso aqui, a ordem importa. Ou seja, a ordem altera o resultado da divisão. Então, quando se trata de divisão, é preciso termos cuidado, porque a ordem vai alterar o valor. Ou seja, nem sempre vai ser possível realizar essa divisão, como foi nesse caso aqui. Ou seja, não vai dar uma divisão exata, né? Agora, vamos pensar aqui no seguinte. Nós sabemos que 12 é a mesma coisa que 12. Será que se eu escolher um número, como por exemplo o 2, e dividir somente o lado direito por 2, vai alterar esta igualdade aqui? Nós sabemos que 12 dividido por 2 dá 6. Portanto, se eu dividir somente um lado, eu vou chegar em 12 igual a 6. E 12 é igual a 6? Não, é diferente. Portanto, se eu dividir somente um lado da minha igualdade por um número, essa equivalência vai se alterar. E se há alteração, esses membros eles não são equivalentes. Agora, se eu escolher este mesmo 2 e dividir também o lado esquerdo, será que a equivalência vai ser mantida? Vamos ver. Eu tenho que 12 é igual a 12. Agora, eu vou dividir este lado esquerdo aqui por 2 e esse lado direito também por 2. Nós sabemos que 12 dividido por 2 vai dar 6. E aqui também que 12 dividido por 2 também dá 6. Ou seja, aqui vai ser igual. Portanto, a relação de equivalência foi mantida. Por isso, eu posso concluir que eu posso dividir ambos os membros da minha igualdade por um mesmo número, que essa relação de equivalência vai ser mantida. Mas tome cuidado! Lembra que nós não conseguimos realizar essa divisão aqui? Como nós estamos falando de divisão exata, nós não podemos dividir, por exemplo, o 12 por 5. Ou seja, não podemos dividir 12 por 5, porque não vai dar uma divisão exata. Então, não é qualquer número que eu possa escolher. Além disso, tem uma coisa muito importante que você tem que prestar atenção. Também não é possível dividirmos um número pelo zero. Por exemplo, eu não posso fazer 12 dividido por zero. Porque pare e pense, não faz muito sentido dividir alguma coisa por nada, né? Então, é importante você saber que não é possível dividir por zero. E isso aqui não vai ser válido. Eu posso até colocar isso aqui. Não é possível dividir por zero. Então, em uma igualdade, já que nós agora já vimos que as quatro operações podem ser encontradas aí dentro de uma igualdade, ela é possível também que a gente encontre um valor desconhecido que possa manter essa relação de igualdade entre os dois membros. Numa adição, numa multiplicação, numa divisão ou numa subtração. E para isso, nós temos que utilizar a operação inversa, ou seja, o contrário daquela que está sendo utilizada.
Numa adição, por exemplo, nós vamos utilizar a subtração, que é a sua operação inversa. Por exemplo, se eu tenho aqui número desconhecido mais 3, né? Eu vou chamar de quadrinho, porque é um quadrado que está aqui. Quadrado mais 3 é igual a 9. Que número é esse que, somado com 3, vai dar igual a 9? Então, aqui eu vou utilizar a operação inversa. Eu vou pegar o 9 e vou fazer a subtração para encontrar qual é esse número. Então, esse valor aqui vai ser o 9 menos 3. E 9 menos 3 é igual a 6. Então, sempre utilizando a operação inversa, eu vou conseguir descobrir qual é esse número. Então, se eu colocar aqui o 6 mais 3 é igual a 9. Na multiplicação, da mesma forma. Eu tenho aqui um número, né? Um número no quadrado azul, né? Que vezes 5 vai ser igual a 30. Então, para descobrir ele, eu vou ter que usar a operação inversa. Descobrir quanto que esse número aqui vai ser vezes... Que número aqui, né? 30 dividido por 5, né? Qual número que vezes 5 vai dar 30? Ou seja, eu vou dividir 30 por 5 para poder encontrar qual é o valor desse número. Então, eu faço 30 dividido por 5 e encontro esse valor, que no caso aqui vai ser o 6. E aí, eu tenho também, na subtração, a mesma coisa. Um certo número, que menos 8, vai dar igual a 6. Para descobrir esse número, eu vou ter que usar a operação inversa. Ou seja, porque eu tenho que manter essa operação equilibrada. Menos 8 não é igual a 6, e 8 também não é igual a 6. Então, eu tenho que descobrir aqui algum número que, tirando 8, subtraindo 8, vai dar igual a 6. Então, qual é o número que menos 8 vai dar igual a 6? Então, eu vou ter que somar, eu vou ter que fazer o contrário. Qual é o contrário de subtração? Soma. Então, eu vou e faço aqui, olha, 6 mais 8. E aí eu vou descobrir qual é o número que equivale a esse quadradinho aqui, que vai ser 14. Então, se eu colocar aqui 14 mais 8 igual a 6. Na divisão, eu também posso fazer essa mesma operação de encontrar utilizando a operação inversa. O inverso da divisão é a multiplicação. Então, aqui eu tenho um certo número verde, né, no quadrado verde, dividido por 4, que vai dar igual a 6. Então, para descobrir qual é o número, eu vou ter que fazer a operação inversa, ou seja, 4 vezes 6, ou 6 vezes 4. O quadradinho continua aqui, que ele vai ser igual a 6 vezes 4. Então, 6 vezes 4 é igual a 24. Isso quer dizer que aqui no lugar desse quadradinho tem o número 24. E o número 24 dividido por 4 vai ser igual a 6. Você pode fazer aí na sua calculadora, se você estiver com dúvida. Você pega o número que foi encontrado aqui, olha, e coloca aqui no início dessas sentenças para ver se está igual. Bom, essa foi a nossa aula de hoje. Hoje você aprendeu sobre o conceito de igualdade e como ele se aplica relacionado às operações matemáticas. A partir de agora, você tem mais um conhecimento matemático para você incluir e utilizar na sua vida, favorecendo o seu desenvolvimento pessoal. Muito obrigada por ter ficado até aqui e até a próxima aula. Tchau, tchau!